Na minha opinião, a reforma do Congresso me preocupa muito. Bastidores do Poder. Estamos de volta com o Bastidores do Poder e agora vamos conversar com o deputado federal pelo estado de São Paulo, pelo DEM, o Kim Kataguiri. Deputado, seja muito bem-vindo ao Bastidores. Muito obrigado, boa tarde a vocês da bancada e a todos os ouvintes. Deputado, Zezé, eu vou fazer a primeira pergunta, depois eu passo para você, okay. Tá bom? Eu queria saber, deputado, como está o clima dentro do DEM depois dos acontecimentos dessa semana, né? A gente tinha o DEM pendendo para o lado do Baleia Rossi, isso na eleição para a presidência da Câmara, depois acabou até com a interferência do próprio presidente nacional do partido, né, o ACM Neto, pendendo para o lado do Arthur Lira, e foi ali um drible, né, que levou o Rodrigo Maia, o ex-presidente da Câmara. Qual é o clima dentro do partido e qual a sua opinião sobre essa mudança e essa queda ali para o lado até do presidente da República mesmo, né? Porque o Arthur Lira era o candidato do Bolsonaro. Sim, bom, acho que no período pós-eleição da Câmara dos Deputados, a bancada está unida, né? Acho que era uma divisão mais pela eleição em si. Eu, pessoalmente, não acreditava na agenda de nenhum dos dois candidatos, nem do deputado Baleia Rossi, nem do deputado Arthur Lira, muito menos do Arthur Lira, porque ele sequer, na minha avaliação, tinha condições morais de assumir a Câmara dos Deputados, por ser réu em diversas ações penais, já ser condenado em segunda instância por improbidade administrativa, e também por ter o apoio do presidente da República, Jair Bolsonaro, e pelo tipo de negociação que estava sendo feita com loteamento de ministérios. Nas próximas semanas a gente deve ter um anúncio aí das indicações aí do PP, do PL, do Republicanos, do PSD para o Ministério da Saúde, para o Ministério da Cidadania, para o Ministério das Relações Exteriores. Isso só de início, né? Imagino que para frente o Centrão é um saco sem fundo, né? Se o buraco negro é um lugar em que não pode existir luz, o Centrão é um lugar em que qualquer cargo é sugado ali para sua bancada e eles nunca estão satisfeitos. Eu acho que é exatamente isso que vai acontecer com o governo. A questão é saber até onde, né, que Bolsonaro pretende levar essa relação, até onde o Bolsonaro pretende ceder. Já está abrindo mão ali de uma das suas aliadas, né? Bolsonaro já largou pela estrada a deputada Bia Kicis, né, que era a nomeação dos bolsonaristas para a presidência da CCJ. O Bolsonaro já lavou as mãos, muito provavelmente vai ser outra indicação que vai vencer a presidência da comissão, que é a comissão mais importante da Câmara. Mas, em suma, a minha opinião pessoal é que, infelizmente, a gente ainda tem uma Câmara muito distante de um voto de opinião, de um voto ideológico, e a maior parte dos deputados se elege com obras nos seus redutos eleitorais. O eleitor, muitas vezes, não sabe qual é a função do deputado federal, acha que o trabalho do deputado federal é ficar inaugurando creche, hospital, escola, pavimentação asfáltica. E isso faz com que a maior parte dos deputados se elejam com base em cargo e com emenda no Palácio do Planalto e não com opinião própria, né? Bom, deputado, muito boa tarde, a Zezé. Kim, a gente viu então nessa semana, logo após aí a votação para a presidência da Câmara e do Senado, a conversa dos dois presidentes falando sobre os projetos para o futuro e o que deve ser aprovado nesse futuro bem próximo. A reforma tributária é consenso. E eu queria saber se você, de fato, acredita que esse ano nós teremos a reforma tributária e quais são os outros projetos importantes do país que você acha que serão aprovados aqui durante a gestão Bolsonaro, até o fim do mandato dele. Zezé, um governo que tem 35 prioridades é um governo que não tem prioridade nenhuma, né? Só para a gente fazer um paralelo, nessa mesma ocasião solene, quando o ex-presidente Michel Temer foi entregar ao Congresso Nacional as suas prioridades, ele entregou três, né? A reforma previdenciária, a reforma trabalhista e também a reforma do ensino médio, né? Duas delas, perdão, e a PEC do teto, a reforma do ensino médio não estava nas prioridades, apesar de ter sido aprovado depois. Duas dessas prioridades, né, foram aprovadas e uma reforma previdenciária ficou para o governo seguinte. Com três prioridades, de fato, tem prioridade. Você tem uma agenda legislativa. Com 35,
é pedir para jogar na bagunça. Né? Dentro desses 35, eu não tenho nenhuma divergência, são bons projetos. Né? Aliás, três deles, ou eu sou autor ou sou relator, no caso da desvinculação dos fundos públicos, né, que destinou 170 bilhões de reais, foi aprovado já na Câmara dos Deputados no relatório, no plenário, que destina 170 bilhões de reais de fundos como partidário, que estão parados para o enfrentamento da pandemia e para investimentos em educação, agora está na aprovação do Senado e o governo colocou entre as suas prioridades. Outro é o Marco Legal das Startups, né, um projeto de minha autoria que foi relatado brilhantemente pelo deputado Vinícius Poit, também foi aprovado na Câmara dos Deputados e agora está no Senado, foi colocado como prioridade. E um projeto que não é de minha autoria, mas eu sou o relator, que é a Lei Geral do Licenciamento Ambiental, que ainda é pendente de votação aqui na Câmara dos Deputados. Colocar tudo isso como prioridade, apesar de serem bons projetos, é não ter prioridade nenhuma, é jogar na bagunça. E a gente mas o que, que você acha que passa? O que, que você acha, eu tipo, acho... a reforma tributária vai mesmo? Para mim, o principal debate seria da reforma tributária, mas o governo até agora, né, apesar de colocar na sua lista de prioridades, não mandou. Né? É importante a gente lembrar que o governo federal ainda não mandou a sua proposta de reforma tributária. O que o governo enviou foi um terço da reforma, isso nas palavras do próprio ministro da Economia, que foi a unificação dos tributos federais, que é uma coisa que já estava aqui em debate na Câmara, na PEC 45, mas o próprio governo não mandou ainda a sua proposta. Enquanto não tiver proposta do governo, o presidente da Câmara e o presidente do Senado, ambos eleitos com o apoio do governo, não vão pautar essas reformas. Você pode ter o discurso, você pode ter esse jogo de faz de conta para o mercado que o ministro da Economia adora fazer, mas enquanto não tem proposta do governo, o debate fica interditado. Né? Quando a gente estava fazendo o debate no ano passado sobre a possibilidade de criação de um IVA, né, do modelo, adotar um modelo tributário mais semelhante aí ao da Europa e da Nova Zelândia, a gente tinha um norte, tinha um rumo de que seria aprovada a reforma da Câmara. Agora que os candidatos do governo venceram as duas casas, a gente quer saber qual é a reforma do governo. É, acho que é fundamental a gente fazer uma reforma tributária, não só com simplificação, mas com corte de gastos. Agora, a gente precisa saber qual é a reforma do governo. A gente só vê o Paulo Guedes falar de CPMF e ele sequer manda, não. Ele só fala. Então, enquanto o governo não mandar, o debate não vai andar. A gente olha para o Paulo Guedes hoje e compara com aquele Paulo Guedes que nós vimos no início de mandato, a sensação que dá é que estamos falando de outra pessoa, tamanho enfraquecimento do Paulo Guedes. Você acha que o Paulo Guedes hoje ele tem condição de tocar uma pauta de reformas, uma pauta econômica para o Brasil? Nem o Paulo Guedes, nem o Bolsonaro, ambos não têm interesse de conduzir. Se quisessem ter aprovado, vamos lembrar, todas as principais reformas já aprovadas na história da nova república aí de 1988 ou 1985 até hoje, foram nos primeiros dois anos de mandato dos presidentes da república. É, sejam propostas boas ou ruins. Né? O Collor, por exemplo, você teve boas propostas de abertura de mercado externo, né, da importação, principalmente de produtos tecnológicos para o Brasil e de carros também para o Brasil. E você teve a péssima proposta de confisco de poupança, que foi aprovada pela Câmara dos Deputados no primeiro ano de mandato. Primeiro ano de mandato do presidente da República no Brasil é praticamente um mandato imperial. O presidente aprova no Congresso o que ele quiser, porque o Congresso, os deputados ainda estão se conhecendo, ainda não está bem articulado, e porque o presidente sai com muita popularidade, com muita força da urna. Fernando Henrique, né, aprovou o Plano Nacional de Desestatização já nos primeiros anos de mandato. Itamar, primeiros anos do Plano Real, o Temer, os primeiros anos do novo regime fiscal, a reforma do ensino médio, a reforma trabalhista. O Bolsonaro, se quisesse ter promovido uma agenda reformista, teria feito nos dois primeiros anos de mandato. Nesses dois últimos, ele está mais preocupado em tentar fazer uma grande coligação para sua reeleição em 2022 e tentar livrar os próprios filhos e a si mesmo da cadeia. Aliás, hoje, o jornalista Guilherme Amado revelou aí o conteúdo na íntegra dos dois relatórios da ABIN que foram ilegalmente produzidos pelo governo Bolsonaro para a defesa de Flávio. Né? Eu concordo com você em relação ao presidente. Você se sente hoje confortável no DEM, sabendo que quem agora passa das cartas com bastante força é o ACM Neto? Eu me sinto confortável porque eu tenho completa independência para votar contra o partido, como tive com o presidente Rodrigo Maia, de votar contra as pautas que ele colocou em plenário,
contra tanto o líder Elmar Nascimento do primeiro ano de mandato e o líder Efraim Filho no segundo ano de mandato também de votar contra a orientação do partido, que foi a condição que eu coloquei desde o início, né, de estar dentro do partido tendo minha independência respeitada. E nisso eu não tenho do que reclamar. Sempre discursei, inclusive usando o tempo do partido, não meu tempo pessoal de deputado, para discursar contra pautas da presidência da Câmara ou da liderança do Democratas, e tive essa independência respeitada. Então, nesse sentido, eu não tenho nada do que reclamar, nunca fui retaliado dentro do partido por nenhuma das minhas posições, independentemente dos rumos que o partido queira tomar, com tanto que eu mantenha a minha independência, eu não vejo problema nenhum, né, nem na condução do presidente ACM Neto, nem do líder Efraim Filho. Okay, Marcão, desculpa aí, eu tomei todo o tempo. Pode falar, José. Não, você pode, por favor. Eu queria saber, o delay aqui atrapalha, hein, deputado, mas acontece. Eu queria saber do senhor a respeito da CPI, né, para ver as causas, né, a responsabilidade do governo federal no enfrentamento à pandemia do coronavírus. O senhor é favorável à criação de uma CPI? O que o senhor acha sobre isso? Eu sou a favor, mas acho que você já tem prova mais do que suficiente da negligência criminosa do governo federal em relação à pandemia. Primeiro, com o presidente que sabotou a produção de vacina durante o ano de 2020 inteiro. Né, levantou suspeitas sobre a vacina, disse que a vacina poderia ter efeitos colaterais. E isso a gente aprende no ensino fundamental, na aula de biologia, que a vacina não é nada mais. Agora a gente tem novas tecnologias, mas as vacinas que estão sendo aplicadas no Brasil já são as tradicionais, que é basicamente aquela tecnologia de você enfraquecer ou matar o vírus, né, e você fazer com que os próprios glóbulos brancos, né, os próprios linfócitos do seu corpo produzam, né, os anticorpos, né, produzam as células de memória, lá, IgM, IgG, produzam a defesa contra o vírus. Né, e ele levantou a suspeita de que poderia ter... chegou até uma militância mais radical bolsonarista a falar que seria implantar um chipista, né, mesmo porque, com certeza, o governo do Partido Comunista Chinês está interessadíssimo em ter um chip para monitorar a vida do seu Zé da esquina aqui no Brasil, que vai ser vacinado contra o coronavírus. Enfim, tirou recursos do Instituto Butantan na publicação da medida provisória da vacina, só enviou recursos à Fiocruz. A Fiocruz, sim, merecia receber os recursos que recebeu, mas não há justificativa para boicotar a vacina que foi desenvolvida aí pelo Instituto Butantan em parceria com a Sinovac. Ao mesmo tempo, também, já há ilegalidade reconhecida pelo Tribunal de Contas da União na distribuição de cloroquina, que foi comprada com sobrepreço e que vai ficar com os estoques vencendo nas prateleiras aí das farmácias, porque você não tem tantos brasileiros assim sofrendo com malária ou com lúpus para utilizar todo esse estoque de cloroquina. Você também teve a demissão durante a pandemia de 2 ministros da saúde. A gente ficou durante a pandemia sem Ministério da Saúde e agora com um ministro que nos bastidores admite que é um absurdo o presidente da República ficar receitando cloroquina publicamente, mas que quando vai na entrevista se mostra completamente serviente. Favorável a CPI para que você tenha mais elementos ainda de prova sobre a negligência do presidente da República e do ministro da Saúde na pandemia, mas na minha avaliação, e por isso já apresentei denúncia contra o presidente da República e pedido de afastamento liminar contra o ministro da Saúde, você já tem elementos mais do que suficientes para que ambos sejam condenados. Kim, a gente viu nessa semana, no início da semana, o fim da Lava Jato, lá de Curitiba, e você estava falando da ABIN trabalhando com o presidente da República e criando dossiês. Eu estou fazendo aqui juntando um monte de coisa, porque eu acho que está tudo relacionado assim, com os dois pesos e duas medidas. E você vê ontem o Ricardo Barros, deputado, se insurgindo aí contra a Anvisa, um cara que já responde processo, foi ministro da Saúde, mas responde processo no Paraná, aquele rolo. O que você acha que acontece a partir de agora? A partir de agora é a operação abafa, né? Uma operação para blindar o presidente e os seus filhos. Né? Você vê que no relatório, eu terminei de ler, antes de vir aqui para a entrevista, eu terminei de ler os dois relatórios da ABIN para a defesa do senador Flávio Bolsonaro. Foi seguido à risca, exatamente o que o Palácio do Planalto mandou a defesa do senador fazer, ele fez.
né? E também as próprias orientações da ABIN para o presidente Jair Bolsonaro, que exonerou o chefe da Corregedoria da 7ª Região, da 7ª Seção ali da Receita, que inclui o Espírito Santo e Rio de Janeiro. Ele foi exonerado em dezembro, né? Justamente por ser um dos responsáveis por conduzir a investigação contra o senador Flávio Bolsonaro. Então, trata-se de uma organização criminosa, liderada pelo presidente da República, que busca utilizar órgãos públicos que deveriam servir ao interesse público para fazer uma defesa privada de um senador cuja denúncia deixa mais do que claro que não só desviou dinheiro de assessores, como também teve assessores fantasmas, né? Você também tem a condução de investigações da Polícia Federal e do Ministério Público do Rio de Janeiro contra o vereador Carlos Bolsonaro, também acusado do mesmo esquema de rachadinha e de funcionários fantasmas, e que você tem o presidente da República conduzindo essa operação abafa, lançando notícia crime na Procuradoria-Geral da República para que os investigadores da Receita sejam os punidos e com a conivência do Procurador-Geral da República, diga-se, né? Porque o procurador Augusto Aras, em vez de abrir um procedimento para investigar, né, sobre essa interferência, né, do Poder Executivo na Polícia Federal, que teve a sua diretoria modificada e sua superintendência no Rio de Janeiro também, e a ABIN, ele abre uma investigação contra os servidores da Receita que estão conduzindo o processo ali, a Operação Boca de Lobo, salvo engano, que investiga a lavagem de dinheiro e corrupção, né, no governo do estado do Rio de Janeiro e na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Então, é um governo montado e é uma pauta montada para salvar o presidente da República e os seus filhos da cadeia. É só essa a prioridade do governo. Achar que vai ter alguma condução de privatização ou de reforma é ilusão.